indo pra New Jersey, porque a gente vai andar de helicóptero. E é isso, o rolê de hoje vai ser no rolê lá de helicóptero. A gente vai chegar lá em New Jersey, vamos andar de helicóptero e daí eu vou filmar todo pra vocês. A gente vai rodar em cima da cidade, tipo, do centro da cidade, tipo, Times Square, Central Park. E quando chegar na hora eu vou filmar e vou postando aqui pra vocês. Só que vai ser uma viagem, porque assim, é New Jersey, né, gente? New Jersey é tipo assim, é outro estado, né? Só que é perto, se você for de carro vai assim, 1 hora e meia no máximo. Aí só que a gente tá indo de trem, né? Porque a gente tá indo de trem. E é isso. Então a gente tá indo lá pro centro da cidade agora, vai ficar lá um pouquinho e depois vou pegar outro trem e vamos pra Nova Jersey. E é isso, vamos acompanhando. Tá comprando o ticket dela, agora tem que botar máscara, né? Botar máscara que o povo chegou. Aqui a gente pode ir pros lugares, porém a gente tem que ter com máscara. Só que aqui só tá eu e a Andy, não tem ninguém que precisa de máscara. Agora um povo aqui tá chegando, a gente tá olhando, ninguém, no one is wearing mask either. Ninguém tá usando máscara em si também. Mas estamos com a máscara aqui só, né? Just in case, só no caso. Mas é isso, gente, beijo. Oi, gente, chegamos aqui no lugar do helicóptero. Agora a gente vai entrar pra gente fazer check-in, né? Fazer check-in. E vou mostrar pra vocês lá dentro. Eu vou botar a máscara e a gente vai entrar. Chegando lá eu mostro pra vocês melhor. Gente, voltaram a gente numa sala aqui pra assistir um vídeo de segurança, porque, né, precisa de ter segurança no helicóptero, é bom, né? E daí, estamos vendo aqui. No loose items may remain in your pockets. Each passenger may rent one camera body in addition to their phone. All phone cases must be removed. Your phone will be secured in one of our approved devices by your Gente, eu nem sei se vocês conseguem escutar, mas acho que sim. Agora a gente só tá esperando o nosso horário. Já amarrei meu cabelo, porque vai voar tudo. Vou ter que tirar o meu relógio, porque pode cair, né? Enfim. E é isso, agora vamos esperar até a hora chegar. Bye, bye. Gente, já colocamos as roupas aqui. E é isso. A galera tá colocando o celular. Estamos quase, tá limpando aqui atrás, como vocês podem ver. E é isso. Agora vai checar negócio de segurança. E é isso. Estamos indo pro helicóptero. Ai, adoro. A gente tá indo no pôr do sol. Oi, gente, o pessoal aqui distribui os lugares no assentos pelo peso. E aí eu vou do lado do piloto. Aí eu vou do lado dele aqui, ó, na frente. Eu tava doida pra ir na frente, porque a Gabi, que foi antes, ela falou assim, uma amiga minha, ela falou assim que é o melhor lugar, porque pega a vista na frente e no chão. No chão, enfim, gente. Pega tudo, a vista toda. Então, estou animada. Tem um helicóptero aqui chegando, ó. Enfim. Gente, estou sentada aqui já. Legal.
Thank you. Gente, acabou o nosso voo. Foi muito top. Foi bem legal. Thank you. Agora a gente vai comer, pelo amor de Deus, tô com fome. E aí eu vou despedir de vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então eu posso tirar a máscara. Não posso não. Não sei se eu posso, não posso. Posso não. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, dar like. E essa é a Andy. E dá tchau, Andy. Fala tchau. Tchau. Sorry. Tchau. Did you like it? Did you like it? I love it. I love it too. It was really fun. Gente, eu amei. Foi muito legal. E quem puder, quem vir pra Nova York, tem que fazer esse passeio de helicóptero muito top. Enfim, beijos e até o próximo vídeo. Bye!